Anda, vai começar a entrar, bora, bora. É bem para teres mais dois pontinhos, Rosa. Não fazem, não. Bora! É isso! É isso! É tua! É isso! Nem deu para ver no vídeo. Bora com bronze. Pode entrar, vamos. Opa, mas depois fica à frente deles. Não, acho que foi entrar no teu campo. Chicago! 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 Hein? Hein?
nada, não faz nada! Defense! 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 Não tem pressa, estamos a ganhar. Bora, Rosa! É tua! Ei! É para tirar o sozinho. Tá bom, Ana. Defense! Ainda bem que não fui dele, porque ele ia para o caralho. Foi do Rodas! Foi. E o Rodas. Foi expulso. Foi expulso. Yeah, yeah.